gente está vivendo uma epidemia de prematuridade no Brasil, por diversos fatores, desde doenças maternas, nascimento de gêmeos e múltiplos, o pré-natal incompleto, a idade da mãe ou adolescente ou acima de 35 anos, cada vez mais as mães tendo filhos com mais idade, cesáreas eletivas, entre outros fatores. Eu vivi essa experiência pessoal no ano passado e, a partir de contato com inúmeras mães, tive a iniciativa de, apoiado por elas, apresentar essa proposta, que é extremamente singela. Ela apenas permite que, no caso das mães de prematuros, que são obrigadas a estar na UTI com seus filhos durante um período muito mais longo do que aquele que é natural, o prazo da licença maternidade passe a contar após a alta desses seus filhos, desses bebês. Ser prematuro pode deixar sequelas incapacitantes para os bebês, ou deixá-las com alguma sequela parcial, visual, auditiva, neurológica, motora, respiratória. E além disso, existem as consequências psicológicas para os pais, que relatam que realmente a experiência de ter um filho em uma UTI neonatal deixa marcas para o resto da vida. Por isso é tão importante garantir que as mães de bebês prematuros possam estar ao lado dos seus filhos quando eles mais precisam, dando afeto, carinho e o cuidado que eles realmente necessitam, por serem mais vulneráveis, terem a saúde mais vulnerável. Foram inúmeras as mães que me procuravam para dizer que estavam ali, perdiam o emprego, porque o prazo da licença maternidade expirava, obviamente, entre o emprego e o cuidado ao seu filho, não há que se questionar qual era a opção da totalidade das mães. E mesmo na alta, o filho precisando de cuidados especiais, a mãe chegava em casa sem o seu emprego e, portanto, com um problema a mais para cuidar desse seu filho. Ao invés de causar impacto financeiro, dentro desse parâmetro que sempre fazemos de custo-benefício, vai garantir, ao contrário, que o governo possa economizar, porque essa mãe provavelmente não vai ter que voltar com seu filho para a maternidade, não vai gastar com consulta médica, não vai ter que gastar com remédio, porque o seu afeto, o seu amor vão ser suficientes muitas vezes para superar essa fragilidade momentânea do filho. Nada mais justo. A partir dali ela vai poder realmente ser mãe, estar com seu bebê em casa. E isso vai garantir com que o bebê tenha todo o apoio, carinho e cuidado necessários para que ele se recupere mais rápido e para que a gente consiga evitar reinternações hospitalares. Isso é muito importante em termos de economia, enfim, em termos de saúde das famílias.